Os sonhos de Deus são maiores.
bem. Radar 60. Radar 60. Lombada. A cidade tá obi nas Minas Gerais, hein? Hotel aqui, ó. Lombada. Lombada. Boi, então, quilômetros, mantenha-se à direita na estrada e mantenha-se à direita. Terra da manga, hein? Talbim, grande Talbim, terra da manga. Lombada. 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 Passando por Taubim, a cidade da manga. Aqui na BR-116, hein? Lombada.